acreditando, vai fazer falta de trouxa outra vez. Você não aprende mesmo, é. Pra você isso é amor, mas pra ele isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém da lista, liga pra você, que usa e joga fora. Para de insistir, chega de se iludir. O que cê tá passando, eu já passei, eu sou.